E agora a gente vai falar sobre o mundo dos pets, porque após as férias de julho, se adaptar com a rotina não é tão fácil assim. Nem para os adultos, nem para as crianças e, acredite, nem para os nossos pets. Nesses casos, existem locais especiais para ajudar nesse retorno das atividades. Acompanhe agora o nosso quadro Petflix. Animais de estimação chegam aos lares levando muito amor e bagunça e logo se tornam a alegria da casa. Mas eles também têm necessidades especiais, que quem tem um filhinho de quatro patas já sabe que vai muito além de comida, água e carinho. Geralmente os pets dentro de casa, eles ficam mais acanhados, eles ficam mais quietinhos, né? Geralmente vem para cá bastante pets que moram em apartamento, por exemplo. Eles não têm esse espaço para brincar, para gastar toda essa energia e geralmente ficam ansiosos, né, dentro de casa. Quando o tutor chega, eles ficam muito animados e aí o tutor acaba não sabendo como brincar com o pet da forma que ele precisa, porque o pet ele precisa gastar energia. Muitos tutores trabalham e têm várias atividades fora de casa. Com isso, os animais ficam mais tempo sozinhos e têm menos estímulos para gastar toda essa energia que eles acumulam. Por isso, é importante ter atenção e desenvolver atividades que valorizem o bem-estar físico e mental dos pets. Ter muitos brinquedos, uma área ampla para eles correrem e atividades que incentivem o desenvolvimento de novas habilidades traz muitos benefícios para os cães, que são animais naturalmente mais sociáveis. Nós realizamos atividades durante todo o dia, cada um tem seu momento em cada espaço. Tem aqui, por exemplo, que é o nosso espaço de pátio. E temos a grama, temos a piscina e em cada momento nós colocamos eles, né? Por exemplo, na grama nós costumamos brincar com eles, mas aqui no pátio a gente gosta de colocar ele na esteira, por exemplo. Tem a esteira para os pequenos, tem a esteira também dos grandes, que é do outro lado. Então, nós temos essas atividades, esteira, brincadeira na grama, que é onde eles podem ficar livres para fazer o que eles quiserem, né? Porque geralmente os pets, dentro de casa, eles ficam mais presos, mais acanhados, né? E aqui não, aqui eles têm toda essa liberdade de correr, de brincar. E também nós temos a piscina, que é um momento em que eles se divertem bastante. Nós colocamos bola, nós colocamos boia e eles brincam bastante dentro da piscina, a gente deixa eles à vontade o tempo que eles quiserem, mandamos vídeos para os tutores, pequenos, curtos, mas que mostram que o pet está brincando, está se divertindo aqui com a gente, está protegido também, né? É um momento muito bom para eles aqui. Eles também precisam de uma rotina e nesses casos é importante ter onde deixar os pets bem protegidos. É que eles se divertem, né? Eles também têm contato com outros pets, tendo também a segurança, né? Porque a gente preza muito pela segurança. Apesar de que eles estão soltos, mas eles estão separados por sexo, né, por temperamento deles e também por porte. Né? A gente não mistura, pelo fato de ser macho, a gente não vai misturar um macho grande, né, com um macho pequeno. Né? Por exemplo, um Spitz com um pastor alemão. Né? A gente separa por porte, separa por sexo, separa por temperamento. Um pet, ele quer sair, ele quer brincar, ele tem a necessidade, né, de um espaço maior, de um espaço amplo para se divertir, para poder ter contato com outros pets e também contato com a natureza e por aí vai. Então, assim, quando eles vêm para cá, o maior benefício é esse, é o benefício da liberdade, é onde eles podem gastar a energia deles, eles vêm para cá e eles voltam no final do dia. Muitos tutores conversam com a gente e dizem, nossa, muito obrigada, ele chegou cansado, ele aproveitou muito. Ou seja, pets já chegaram aqui sem saber nadar e a gente vai incentivando, entra com ele dentro da piscina para que eles consigam começar a desenvolver essa habilidade e saíram daqui depois de um mês e meio mais ou menos, sabendo nadar, desenvolvendo uma nova habilidade.